bastante ruído no microfone e alguns problemas também que você tem. Oi. Bora jogar aquele joguinho, né? De sempre, né, galinha? Foge! Eu confio! Foge! Bora, bora, bora. Tá travando um pouco. Travou! É, tropa, não dá pra fazer live assim não, tropa. Melhorar. Melhorou. Tá mais que é, calante, mas também não. Não percebo o Kodak, não. Bora. Ai, bora. Girar uma frutinha.